E aí, galerinha, quem fala aqui é o Cotarol Rito, eu queria fazer um vídeo pra vocês. Tudo belezinha? Resolvi trazer esse testamento à ordem do Alto Humano. É um jogo que tem mistura de RPG com Metroidvania, tá? E ele é em primeira pessoa. Então vamos lá, vamos conhecer este jogo. Tô jogando em Full HD pela primeira vez. Beleza, só ligou as qualidades gráficas aqui, não tem muita coisa, tá? Então tá bem basicão. Só qualidade de processamento que eu deixo baixo, que é desnecessário, e só faz esse processador. Então vamos lá. Monster mended my wounds. I have to get out before he comes back. Ok, primeira missão. Onde estou? Saia da cabana. Começou bem, hein? O gráfico não é assim, nova geração, nada absurdo, mas o que me intrigou nesse jogo me parece a história. Me parece interessante. Beleza, tem uma barrinha de sangue ali, barrinha verde de sangue, né? Certamente. Um orc caído. Ok, Orme de Laia. Beleza, o que a gente tem aqui? A gente temos o nosso inventário. Oh, esse é o nosso personagem? Armadura Felém. Parece ser armadura élfica, né? Tá, temos árvore de habilidades, temos força espiritual, saúde. Temos questões aqui, né? Que seria lista de missões. Temos jornal. Objetos. Lira. Chefes, inimigos, tutoriais e notas. Inventário. Bacana. Deixa eu ver essa árvore de habilidades aqui. A gente pode mover. Tá, temos força vital, luz, fogo, gravidade e vazio. Beleza. Vamos voltar aqui. Deixa eu colocar aqui. Pula? Não, não pula.
Bem escurinho, hein? É, meu amigo, você morreu bonito, hein? Tá, antes de eu sair, eu quero bizarrar. What a foul smell. Uma outra coisa? Não. Vamos embora. Bora? Tá, e não pula. Esse brilho que não dá pra ver nada. Mano, você podia pular isso aí, né? Arva, I will not let you destroy the legacy of our ancestors. You won't get the chance to smear the High Human's name. Bora. Bora. É, tô apertando o A aqui, mas não tá indo, né? Tá, não entendi por que que não quis funcionar, né? Mas is fraught with danger, and I'm here without a shred of my powers. Bom, vamos lá. O jogo parece bem serrilhado, né? Não tá muito otimizado, tá bem ruimzinho na otimização. Mas vamos ver onde é que vai. Beleza, essência de vida condensada. Cura, né? Bora. Só segue a estrada. Um rei. Tá, ainda há esperança. Nova missão. Beleza, agora temos ali nosso senso ali de direcional, né? Então vai ser de mundo aberto. Que interessante.
Tá, então vai ser RPG, Metroidvania, primeira pessoa, com elementos aí de magia também, né? Tá, ali tá marca a nossa pra onde que a gente tem que ir. Tá, agora a gente pode pular, a gente pode correr. Por enquanto é só, né? Tem vigor? Não parece que tem vigor não, hein? Essas plantas dá pra pegar? Não. Ok. One of the Seeker's forbidden chambers lies beneath the Highlands. I need to break the sacred oath between high humans and the Seekers. Aí sim. A common sword. I can use it for now. Isso aqui tá me lembrando Skyrim. Pega o escudo, meu filho. Beleza, ataque leve, ataque pesado. Quero ver se tem vigor. Bom, parece que tem vigor. Tá me lembrando bastante isso aqui. Skyro. Lembrando bastante Skyro. Opa. Ah, entendi essa esquiva. Beleza, percepção. Muito bem. Beleza. Vamos à árvore habilidades aqui. Ok. Adquirir. Beleza. Tá, ele, eu percebi uma coisa, que ele é bem lento pra... Parece que os movimentos é rápido, mas não é rápido não, tá, galera? É bem lento, lento mesmo. Opa. Essência vital, condensado. Cristal de cura, né? Essa esquiva... A gente tem que apertar com a mão umas duas vezes para poder esquivar. Beleza. Ok, furtividade.
Já me viu? Beleza. Nada. Oh, itens. Criação do guardião. Ok. Então, interromper combate, ataque pesado. Um strike, né? Tá, vamos usar uma essência aqui, hein? Olha, até que os comandos, galera, tá respondendo bem, tá? Realmente eu acho que o que tá pecando aqui é a otimização, não tá legal, mas vamos aí nessa experiência. Hunting bow. Aqui, arco de madeira. Ok, visão. There are no arrows left. É, não adianta nada ser. Tá, vamos fazer a visão. Ele seria o ponto fraco, né? Exato. Morri. Certo. Right now, my only chance remains at the Seeker's Chamber. I have to get to the Chamber of Radiance. Tem nada. Deu uma travada. Olha, uma coisa que eu achei interessante é que ao menos esse aqui, personagem, ele tem pé, né? Tem pé, tem perna. Não só aquela mão voadora, né? Uma mão fantasma voadora. Rock hunters. These savages never showed any respect for life. I exiled this bloodthirsty tribe to the highlands for endless slaughtering. Ok. Bom, então
A gente é rei dos humanos, né? A gente não pega isso aqui, não? Podia pegar, né? A gente é rei dos humanos. E acontecia algo com a gente, né? Para aquele pai da natureza. Que pai da natureza ali nos resgatar, né? Menos um. Olha o Canisius. Dá pra pegar algum aqui? Não. O jogo parece ser interessante, galerinha. Opa. Amei. Pra ver se tem algum item em cima. Nada. Essa visão, ela não é permanente também. Missão secundária. Ai, que...
Beleza, dá pra criar aqui? Não. Temos lá em cima. A dele. Vou subir aqui? Não. Não parei não? Não. Ok, viagem rápida. Farol de luz. A light beacon. We high humans use them as portals to traverse the realm. Tá, tá bloqueado ali. Inventário tá cheio. Não mais. Tá, então esse livro vai ser nosso Fresh Travel. Se eu pular ali vai dar ruim, né? This creature just doesn't give up. A corrida na parede. Ok, combate. Nível dos inimigos. The fallen giants of Hayren who turned into halflings. Tem muito inimigo. Outra coisa aqui? Não tem. É, o jeito é ir ali. Vai dar ruim, né? Deu ruim. Esse breu que confunde a gente demais, galerinha. Hã? Ué? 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 Oxi.
them so daring to go after such monster? É, a IA não é muito esperta, não. Realmente a IA não é muito esperta. Ah, velho, sério que você teve que... Aí, nossa, ele é muito, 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 muito lento. Vou tentar separar esses cachorros aqui. Giants of Hayren who turned into halflings. Oi, ei. Foi. Vai lá, curioso. Oi. Ah, velho, sério? I have no more arrows. Beleza, agora tem flecha. Beleza. Engraçado, eu tinha visto. Tem ali, mas.
fica lá no... embaixo ali, não vai dar ruim. Pra quê? Desse jogo aqui é muito, é bem ruimzinho. Damn halflings. Ah, isso é um cocô, bicho. Nossa, mas o sangue dele não desce, hein? É. O sangue dele não desce, aí eu osso. Olha, você vem zangado, hein? Uma cura. Isso, esquiva pra trás. Seu fodão. There's none left. É. Bem difícil, tá? Bem difícil. Ao menos na manete eu achei bem difícil. Não tem nada.
Nenhuma cura. Guardião. Beleza? Fiz uma cura. Disgracing your king? Why did you ruin everything when we finally had a chance at destroying darkness in Tessara once and for all? Why? Even now you won't stop blabbering about the Seeker's ideals. Why do you insist on being a puppet to an old relic? Haven't we sacrificed enough? Why must I repel darkness when I can embrace it? Where did your way of light get you? After 10,000 years, you're still a fool. I failed this realm as its guardian, but it will not happen again. It's your last chance to turn back, Harvo. This time I won't hesitate to cut you down. You took being for the failure of the king. Standing against me without your powers, but even as a high human, you couldn't. Try it, mortal. Let's see your futile struggle to change this realm's fate. The Four Gardens was our home. Okay. How could you destroy it? Tá, deixa eu ver aqui. Deixa eu ver aqui em personagens aqui. Tá, missão secundária. Jornal. Os inimigos. É, parece que ele ferrou tudo, né? Vira, quero virar. Beleza. Tá, então ele vai leads to the chamber's entrance. Então me parece que ele é um mortal, que ele viveu 10 mil anos, né? E ele tá tentando mudar o reino dele. Esse Ivan estragou, teve a chance de destruir a escuridão e não destruiu. This
orb is the key to the three chambers. The sacred oath forbids us to set foot in the three chambers of light. On my coronation day, the last king gave me the orb of Lyra. He said, the oath is no more if Tessara falls to darkness. É, ali vai dar ruim, né? Você vai dar ruim. The entrance to the Chamber of Radiance. Bom. Bom, galera, eu acho que deu um tempo bom aí pra gente fragar esse jogo. É um jogo até interessante. Tem uma pegada interessante aí. Eu acho que realmente que eles podem melhorar aí seria... Olha... Seria a pegada aí de jogar um update aí pra poder melhorar a otimização. Eu acho que isso ajudaria muito. And power, we wouldn't have lost so many people in the war. What sin had Tessara committed to deserve such a fate? Então é isso aí, galera. Eu vou deixar, como sempre, na descrição todas as informações do estúdio, desenvolvedora e a loja para quem quiser comprar esse jogo. Mas antes, veja esse vídeo antes de comprar o jogo. Não esqueça de dar um like, que isso ajuda muito. Compartilhar esse vídeo. Coursing through my veins, my lost spirit force is partially restored. It seems you have not completely discarded Tessara. Então é isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado. Ou não, não deixe de comentar, dá um tapa no like. E é isso aí, galerinha. Kotaro Hitokiri.
pensando aqui. Falou, até mais. Sayonara. It's impossible to get in. The Seeker's most prized possessions should definitely be here. These are legendary artifacts of Seekers. The artifacts of power, knowledge, and control. Each chamber holds one.